Olá, vamos aos destaques do NC2 para esta segunda, 16 de outubro. Vereador preso por baderna e desacato denunciou precariedade nas condições de atendimento da saúde em Caxias. Estou sendo preso por defender o povo, com atendimento, sem educação, sem médico. Polícia investiga denúncias de violência sexual contra adolescentes. Três rapazes deixaram esses adolescentes no local e essa testemunha teria visto uma das garotas sendo estuprada. Motociclistas assaltam família no bairro da Baixinha. Chegaram me agredindo, aportando na cara da minha esposa. Aí, um negócio de terror mesmo. Flávio Dino tem 30 pontos de vantagem em relação a Rosiana Sarney, aponta nova pesquisa eleitoral. É daqui a pouco, no Jornal Notícias de Caxias, segunda edição.